Oi meninas, oi meninos, tudo bom? No vídeo de hoje eu vim pra vocês um vlog na Leroy Merlin. E se vocês quiserem conferir, é só continuar assistindo ao vídeo, vamos lá?
foi isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei aqui embaixo e não esqueça de se inscrever no canal. Um big, big, big beijão e tchau, tchau!